Muito boa noite a todos e a todas. Com muita satisfação e com muito entusiasmo que damos início ao segundo Ecofórum Webinar Séries com o tema Conservação de Diversidade Genética, Uso do Programa ConservaGen e a Importância Ecológica de Fragmentos Florestais. Meu nome é Amanda, eu sou assessora de projetos e eu vou moderar esse evento juntamente com a Rafaela, que é a nossa coordenadora de imprensa do núcleo, e a Tatiane, que é coordenadora de projetos. Nós gostaríamos de agradecer muito toda a equipe organizadora que ajudou a gente a construir esse evento, em especial a Cristiane, nossa assessora de projetos, e a Natália, nossa assessora de gestão de pessoas. Bom, gente, o evento ele está sendo realizado pelo Núcleo de Estudos em Ecologia e Conservação da Flora da Universidade Federal de Lavras, né? O UNEC Flora. E para quem quiser acompanhar um pouco mais os nossos trabalhos, entender um pouquinho mais sobre o nosso foco de estudo, basta seguir a gente nas nossas redes sociais. O nosso Instagram é @necfloraultra, tudo junto. E nós também podemos ser encontrados tanto no LinkedIn quanto no Facebook pelo nome NecFlora. Falando um pouquinho sobre o nosso projeto, o projeto Ecoflora, ele tem como proposta principal trazer palestrantes de diversas partes do país e de diversas universidades, de forma que a gente consiga disseminar conhecimento de uma forma ampla, de uma forma democrática, e de forma que a gente consiga promover uma troca de saberes que é muito importante para a construção da ciência e do desenvolvimento na área da ecologia. Então, dito isso, nesse segundo webinar, a gente trouxe dois palestrantes muito importantes para conversar sobre dois temas muito bacanas, e desde já a gente já agradece pela presença desses palestrantes, né? A doutora Eliana Caseta, da UESC, que vai falar conosco um pouquinho sobre regeneração florestal em paisagens modificadas pelo homem na Mata Atlântica, e o doutor Andrei Nunes, que vai falar sobre a conservação genética de espécies florestais e o uso do programa ConservaGen. Então, hoje vai ser uma noite de muito aprendizado e a gente espera que todo mundo participe muito. Antes da gente começar, eu gostaria de deixar alguns recadinhos, né? Primeiramente, as perguntas que vão ser direcionadas aos palestrantes, ao final de cada palestra, vão ser deixadas no chat e deve estar com a hashtag perguntas. Então, vocês colocam a hashtag pergunta e a pergunta logo em seguida para a gente conseguir acompanhar e repassar para os palestrantes essas perguntas. Eu também gostaria de avisar a todos que a lista de presença vai ser disponibilizada no final da apresentação. Então, é isso, pessoal. Muito obrigada novamente pela presença e vamos então dar início ao nosso evento. Então, agora eu passo a palavra para a Rafaela dar continuidade ao nosso evento. Muito obrigada, Amanda. Agora, para iniciarmos a primeira palestra com o título Regeneração Florestal em Paisagens Modificadas pelo Homem na Mata Atlântica, convidamos a doutora Eliana Caseta. A doutora Eliana Caseta possui graduação em Ciências Biológicas pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, doutorado direto em Biologia Vegetal, também pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, com período sanduíche na Universidade de Freiburg, na Alemanha. É professora titular B junto ao Departamento de Ciências Biológicas da Universidade Estadual de Santa Cruz. Atua como coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Ecologia e Conservação da Biodiversidade, em que sua linha de pesquisa busca entender como os impactos antropológicos, como a perda de habitat, fragmentação florestal e defaunação influenciam os padrões de diversidade e processos ecológicos, como a dispersão de sementes. Muito obrigada pela presença, doutora Eliana. Fique à vontade para iniciar a sua apresentação. Obrigada, Rafaela. Obrigada, meninas. Eu gostaria de agradecer imensamente ao Núcleo de Estudos em Ecologia e Conservação da Flora pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Então, né, como apresentado, eu sou Eliana Caseta, sou professora aqui da Universidade Estadual de Santa Cruz, e eu vou falar um pouquinho hoje para vocês sobre a regeneração florestal em paisagens antrópicas, né, com foco aqui no sul da Bahia, que é onde a universidade, né, o laboratório ao qual eu pertenço, que é o LEAC, o Laboratório de Ecologia Aplicada à Conservação, está inserido, né? Então, para contextualizar um pouquinho, né, o sul da Bahia, ele apresenta vários
blocos, um bloco, né, muito importante de floresta ainda remanescente, né, onde, na região de Una, então a reserva biológica de Una. Nessa foto a gente pode ter uma ideia aí, né, de uma parte desse grande fragmento florestal da região. E o sul da Bahia, né, ele tem um histórico de desmatamento muito antigo, desde a época da colonização, né, a colonização do Brasil, ela começou por aqui, né, Porto Seguro, né, depois Ilhéus, enfim, mas o histórico basicamente é o mesmo ao longo de toda a Mata Atlântica, então eu não vou me ater a esses detalhes, mas eu gostaria de contextualizar um pouquinho, né, um pouquinho da relevância dessa região, né. Então, o que a gente tem, né, a gente sabe que pelo menos 3 bolsões ou centros de endemismo são identificados na Mata Atlântica, né, e um desses bolsões fica aqui, nesses centros, né, fica aqui no sul da Bahia. Nessa região também já foi identificado um dos recordes de árvores, né, na Mata Atlântica. Então, Adriana Martini, né, em um estudo aqui na região, registrou 144 árvores em 0,1 hectare. Então, 18 a 28% da flora aqui da região é endêmica. Então, nós estamos numa região mega diversa, né, e, por outro lado, bastante ameaçada. E, além disso, a defaunação da região é muito grande. Então, grandes mamíferos, como, por exemplo, antas e queixadas, não estão mais presentes aqui no sul da Bahia. No extremo sul, sim, mas não na região sul da Bahia. Então, só para dar a dimensão, assim, da importância dos estudos aqui nessa região, né? Continuando um pouquinho aqui sobre o sul da Bahia, nós estamos aqui num mosaico, né, de florestas e plantação de cacau. Então, para quem não conhece a região, a plantação de cacau é a cultura que predomina aqui. Então, nós estamos inseridos na região cacaueira. Então, toda essa parte marrom aí, né, desse mapa, né, é a plantação de cacau. Então, a plantação de cacau aqui na região, ela é conhecida localmente como cabruca. Então, nesse sistema, para quem não conhece, né, o dossel, ele permanece, o dossel da floresta nativa, né, ele é mantido intacto. E o cacau, ele é plantado no subbosque, então o subbosque da floresta é retirado e o cacau é plantado ali, então, à sombra das árvores nativas. Então, essa é a paisagem dominante aqui, né? Então, a gente tem esse mosaico de florestas nativas e de plantação de cacau sombreada, além de florestas em diferentes níveis aí de degradação, né? O que eu vou apresentar para vocês hoje, né, os resultados que eu vou focar aqui hoje, principalmente porque a ideia era falar sobre fragmentos florestais, né, é nessa região mais ao longo da costa, onde nós temos as florestas nativas, os fragmentos florestais remanescentes aqui da região. Então, eu vou focar nos trabalhos que o nosso laboratório vem conduzindo em fragmentos florestais. Porém, o nosso laboratório também tem um foco de pesquisa nas cabrucas, né, nas plantações de cacau. Também, né, para reforçar aqui a importância de estudos na região, nos últimos 5 anos, a Bahia liderou o ranking de desmatamento da Mata Atlântica como um todo, né? Então, desde 2016, a Bahia está entre o primeiro e o segundo estado que mais desmata no Brasil, a Mata Atlântica. Então, reforçando a importância de estudos, né, sobre os efeitos desse desmatamento para os remanescentes florestais, né, e para os padrões e processos ecológicos nesses remanescentes florestais. Então, basicamente, é isso que eu vou falar um pouquinho hoje, né, e esse é um dos focos mais importantes de pesquisa aqui do LEAC, né, do meu laboratório. Então, há 10 anos, exatamente, né, em 2011, nós aprovamos um grande projeto aqui no sul da Bahia, financiado pelo CNPq, que a gente chamou de Sisbiota Funcionalidade. Então, esse projeto, ele tinha como objetivo, né, principal entender como o desmatamento vai afetar a funcionalidade da floresta. Então, nós avaliamos
grupos biológicos, não somente plantas. Hoje eu vou focar nas plantas por conta do tema aqui da apresentação, né? Mas nós trabalhamos com diferentes grupos, desde insetos, como por exemplo rola-bosta, até médios e grandes mamíferos, né? Então, diferentes grupos, e também processos ecológicos. Então, além dos padrões de biodiversidade, a gente queria saber também como o desmatamento afeta, por exemplo, a dispersão de sementes, a predação, a herbivoria. Então, vários processos e a regeneração da floresta, né, que é um pouquinho do que eu vou abordar aqui hoje, né? Então, esse grande projeto do CNPq envolvia vários docentes do LEAC. Então, o LEAC é um laboratório, não é um laboratório de uma pessoa, de um pesquisador só, é um laboratório de vários docentes aqui da universidade, principalmente da área de ecologia, mas não somente, né? Então, tem os professores da genética, enfim, é um laboratório que agrega vários docentes da universidade, mas o CISBIOTA também envolvia outras instituições nacionais e também internacionais, né? O financiamento do CNPq acabou, mas o projeto continuou. Então, atualmente a gente mantém um grande projeto para avaliar a regeneração nessas áreas, e também estamos mantendo algumas amostragens a longo prazo. Então, por exemplo, vários dos resultados que eu vou mostrar para vocês hoje, eles continuam sendo amostrados, né? Então, a vegetação continua sendo amostrada para a gente poder ter um acompanhamento a longo prazo dessas áreas, tá? Então, o financiamento acabou, mas o projeto continua, né? E já foram publicados mais de 40 artigos dentro desse projeto CISBIOTA Funcionalidade, pelo grupo como um todo, né? Pelos docentes envolvidos nessa proposta como um todo. Então, qual era a ideia inicial? Qual o desenho amostral desse projeto, que é o que a gente mantém até hoje, né? Então, nós temos inicialmente, tínhamos inicialmente, mas temos ainda, né? 40 fragmentos florestais, né? Esses fragmentos florestais, eles estão envolvidos em paisagens com diferentes quantidades de floresta, né, no entorno desses fragmentos. Então, variando desde áreas muito desmatadas. Então, se a gente pegar aqui o primeiro círculo, a primeira paisagem aqui, né, acima, nós temos um fragmento inserido numa paisagem altamente desmatada, com cerca de 4, 5% de floresta no entorno desse fragmento florestal. E aqui no extremo oposto, aqui é o nosso último bufferzinho aqui embaixo, a gente tem um fragmento florestal aí no centro, inserido numa paisagem altamente florestada, né, com cerca de 90, 90 e poucos por cento de floresta na paisagem. Então, esse era o desenho, é o desenho do CISBIOTA, né? Esse raio ao redor dos fragmentos florestais, ele é variável. Então, a título de ilustração, nessa figura, nós temos um raio de 2 km, uma paisagem de 2 km aí. Então, é um fragmento central, uma paisagem de 2 km. Porém, como a gente sabe que os organismos, né, os grupos, eles respondem a diferentes escalas, essa escala foi testada para cada grupo. Eu não vou entrar em detalhes nessa apresentação, mas só, né, a título de curiosidade. Então, basicamente, o que a gente tem, então, são 40 fragmentos florestais que estão aí no centro dessas paisagens circulares, e a gente calculou quanto de floresta a gente tem no entorno, né, dessas paisagens, tá? Para alguns grupos, para algumas perguntas, nós usamos os 40 sítios, e para outros, incluindo vários que eu vou apresentar hoje, nós usamos 20 sítios, porque, por exemplo, amostrar a vegetação em 40 sítios, fragmentos, né, é muita coisa, tá? Então, mas o que a gente tem, né, são esses 40 fragmentos. Então, vamos lá. Então, a primeira coisa que a gente queria saber, né, é o que está acontecendo com a estrutura da floresta no interior, né, no interior desses fragmentos remanescentes. Como é que está a estrutura da floresta? E aí, isso vale para quase todos os resultados que eu vou apresentar hoje, né? Então, a gente tem
no eixo X aqui, né, áreas com muita floresta, onde eu tenho 100%, e tá, então está indicado por esses circulinhos e essa seta aqui abaixo do slide, né, essa redução, então, de cobertura florestal, esse gradiente de cobertura florestal, né, indicado aqui por essa seta de muito, onde eu tenho muita floresta, para onde eu tenho pouca floresta na paisagem, tá? Então, o resumo desse resultado está indicado nessa figurinha, né? O que que está acontecendo com a estrutura da floresta remanescente? Existe um encolhimento dessa floresta. Então, essa floresta, ela fica menor. Então, nós avaliamos, né, diferentes medidas que indicam a estrutura, né, que representam a estrutura da floresta. E todas essas medidas, elas foram alteradas com a perda de floresta na paisagem. Então, nós temos árvores com diâmetro menor, né? Então, são árvores mais finas, árvores menores, né? O número de árvores grandes com DAP acima de 30 diminui, a densidade diminui, a área basal diminui. Então, ao longo desse, né, conforme a gente vai perdendo floresta na paisagem, essa floresta vai encolhendo, né, essas variáveis que a gente usou para caracterizar a estrutura vão diminuindo. Com exceção da abertura de dossel, que aumenta nas áreas desmatadas, não está, ilustrado nessa figura, mas nós temos aqui o último gráfico aqui sobre a estratificação, indicando aqui que a estratificação dos estratos inferiores, né, do subbosque, ela fica mais densa, então ela aumenta, nas áreas mais desmatadas. Interessante a gente, né, notar aqui nesse resultado que várias das nossas respostas, elas não são lineares. Então, nós temos, por exemplo, o diâmetro, que é essa primeira figura, o mesmo vale para a área basal e para a estratificação. Nós encontramos um limiar, né? O que significa isso? Um ponto de floresta, né? Abaixo de um valor de floresta na paisagem, nós temos uma diminuição abrupta naquela variável que está sendo medida. Então, por exemplo, se a gente olhar a primeira figura que se refere ao diâmetro das árvores, quando eu tenho menos do que 40% de floresta na paisagem, existe uma redução muito grande no diâmetro das árvores, né? Então, as árvores ficam muito mais finas abaixo de 40%. A área basal dessas árvores também diminui muito abaixo de 40% de floresta na paisagem. Então, é o que a gente chama de limiar, né? Então, existe um ponto a partir do qual existe uma queda abrupta na variável que a gente está medindo, né? Aí, nesse caso, estou falando de diâmetro, de características da estrutura, da floresta. Bom, além disso, nós amostramos as árvores, né? Então, adultos e juvenis, de árvores, e em parcelas de. Os adultos são acima de 5, consideramos, né, acima de 5 de DAP, e os juvenis abaixo. E os adultos foram amostrados em parcelas de 4 por 25, os juvenis em subparcelas, né, dentro dessa de 2 por 25 metros. E somente árvores foram consideradas. Então, o que a gente está chamando de juvenil são os juvenis das árvores, né? Então, arbustos não entram nessa amostragem, tá? Então, juvenis de arbustos, por exemplo, foram excluídos, de outros grupos também foram excluídos. Então, nós, encontramos 507 adultos, né, espécies de árvores adultas, e 441, juvenis, espécies de juvenis, né? E o que a gente encontrou, né, que a perda de floresta na paisagem, ela gera uma diminuição como um todo, se a gente somar os dois, é a nossa primeira imagem aí, né, primeiro gráfico. Então, diminui como um todo a riqueza, né, tanto de adultos quanto os juvenis somados, mas se a gente olhar separadamente, que é a figurinha do lado, também. Então, tanto árvores em preto e juvenis em cinza claro diminuem, e os juvenis diminuem mais bruscamente do que as árvores conforme eu vou perdendo floresta na paisagem. O mesmo
ocorre para a densidade tanto de árvores em preto quanto de juvenis em cinza, né? E aqui mostrando a relação entre as duas coisas, né? A densidade de árvores e a densidade de juvenis. Então, ao contrário de outras regiões, né, de outros estudos, onde a densidade de plantas, né, em geral, pode aumentar ou se manter constante por um efeito compensatório, onde você tem muitas plantas fininhas crescendo ali, né, a gente não observou isso nas nossas áreas. Então, a densidade também diminui ao longo desse gradiente de cobertura florestal, né? Então, a gente tem um efeito tanto na riqueza quanto na abundância desses indivíduos, tanto de adultos quanto de juvenis. Também encontramos efeitos em algumas famílias, nas famílias mais representativas aí da região. Então, eu trouxe só para ilustrar. Então, por exemplo, olha o que está acontecendo com as mirtáceas, né, que tem representada por 84 espécies diferentes aí nos nossos fragmentos. Então, uma família super diversa, né, também apresentando uma redução muito acentuada, né, de número de espécies aí ao longo do gradiente de cobertura, assim como as sapotáceas e assim como as lauráceas, né. Se a gente olhar, então, as lauráceas, também apresentam um padrão de limiar, onde nós temos abaixo daí um limiar de 30%, então abaixo de 30% de floresta na paisagem, nós praticamente não temos mais espécies de laurácea nos nossos fragmentos florestais, tá? Então, um limiar aí de por volta de 30%. Por outro lado, as fabáceas, elas apresentam um ligeiro incremento, né, nas áreas mais desmatadas, porque as fabáceas, elas são representadas tanto por espécies pioneiras quanto por espécies tolerantes à sombra. Então, provavelmente, o que a gente está observando aí é um certo aumento dessas espécies mais pioneiras aí nas áreas mais desmatadas, tá? E aí, né, só para a gente fechar um pouquinho aqui, que eu comecei falando da comunidade como um todo, daí falei de famílias, só um parênteses aqui na minha apresentação, que depois eu vou voltar para a comunidade, mas só para vocês verem que esses padrões, né, da perda de floresta, eles também se refletem em algumas espécies, né? Então, por exemplo, se a gente olhar somente para o palmito, e aí esse é um dos estudos mais recentes que a gente publicou esse ano, e nós temos um grupo grande aqui trabalhando somente com palmito. Então, ao longo desses 10 anos de cisbiota, nós temos vários outros artigos publicados com a espécie, com a genética, o que acontece com a diversidade genética e por aí vai. Mas só para ilustrar, né, nós avaliamos a demografia do palmito juçara nessas áreas, né, e para tentar entender se a paisagem, né, a perda de floresta em escala de paisagem, ou se o microclima do interior da floresta, né, importa mais para os diferentes estados ontogenéticos do palmito. Então, aí a gente olhou desde as plântulas até os adultos, né, e contrário do que a gente esperava, o microclima não foi importante para determinar a demografia da espécie, mas a cobertura florestal na paisagem, sim, né? Então, aqui nesse caso, nós separamos as áreas em duas regiões, uma região mais ao norte, que tem mais floresta, que fica próximo à Una, e uma região mais ao sul, que é mais desmatada, que é perto de Belmonte, Canavieiras. Então, essas figuras de plântulas e adultos, que tem essas duas retas, elas estão mostrando que a região importa. Então, vocês podem reparar que nas áreas mais desmatadas ali de Belmonte, Canavieiras, algumas áreas praticamente não tem nem adultos e nem plântulas de palmito. E para os outros estádios ontogenéticos, juvenil 1, 2 e os imaturos, a cobertura florestal na paisagem, né, foi a variável mais importante, aí apresentando um padrão muito parecido com dos outros resultados que eu
vim mostrando até agora, né? Então, uma redução no número de indivíduos de juvenil 1, juvenil 2 e imaturos nesse gradiente de cobertura florestal. Então, mostrando, né, efeitos na comunidade, em algumas famílias muito importantes, e aqui numa espécie muito importante que o palmito é fonte de recurso alimentar para várias espécies da fauna, né? Então, considerado por alguns autores uma espécie-chave, apesar de ser um conceito problemático, mas enfim, é uma espécie muito importante, e aí mostrando os efeitos drásticos do desmatamento sobre a espécie, porque em vários fragmentos nós não temos praticamente mais adultos ou mudas, plântulas, né, dessa espécie. E aí, então, né, voltando para as árvores e os juvenis, né, nós fizemos uma classificação em grupos funcionais, né, e aí eu vou falar um pouco sobre a riqueza, né, o que está acontecendo com a riqueza desses grupos funcionais. Não vou mostrar o que está acontecendo com a abundância, mas os padrões são muito parecidos, né, então o que eu vou contar aqui para vocês da riqueza, basicamente dá para extrapolar para abundância da mesma maneira. Então, o que a gente tem é que as espécies pioneiras, que essa primeira figura, ela não é afetada, né, a riqueza das espécies pioneiras não é afetada pela cobertura florestal na paisagem. Então, o número de espécies pioneiras, ele permanece constante, né? A riqueza permanece constante, assim como das espécies abióticas, né? Ou seja, aquelas que são dispersas por autocoria ou que são dispersas pelo vento, por exemplo, né? Então, as espécies dispersas por meio abiótico não são afetadas pela cobertura florestal. Por outro lado, as espécies tolerantes à sombra são muito afetadas, são as mais afetadas pela cobertura florestal, assim como as espécies que são dispersas por animais, né? Independente de que grupo aí de animal, se é mamífero, ave, enfim. As espécies zoocóricas são muito afetadas, né? E aí, dentre as espécies zoocóricas, tanto as de semente pequenas e as de semente grande, também são afetadas pela cobertura florestal. Aqui essa última figura, ela trata dos regenerantes, mostrando, isso não acontece para os adultos, mas para os juvenis, mostrando que também por volta de 40% de floresta na paisagem, nós temos uma queda abrupta nos juvenis, nas espécies que produzem sementes grandes, né? Então, abaixo de 40%, praticamente a regeneração não está ocorrendo para as espécies grandes. Embora a gente encontre ainda sementes grandes na comunidade adulta, elas não estão presentes mais nos juvenis. E aí, nos juvenis, a gente encontra esse ponto de quebra, esse limiar abaixo de 40% de floresta na paisagem. Então, quando a gente pensa, né, nos grupos funcionais, né, o que a literatura diz é que existe uma proliferação de espécies pioneiras, né, dessas espécies intolerantes. E o que a gente está encontrando aqui não é uma proliferação. Na verdade, olhando a figura anterior, a riqueza e a abundância é igual, né, a riqueza das pioneiras, ela permanece constante ao longo do gradiente. Porém, o que nós estamos observando é que existe uma redução muito drástica no número tanto na riqueza quanto na abundância, das tolerantes. Então, o que sobra nas nossas florestas, né, nos fragmentos em paisagens desmatadas, sobram as espécies pioneiras. Então, não é que elas estão proliferando, elas não estão proliferando. Porém, em termos de representatividade, é o que fica ali. Então, a gente, né, sobra por volta de 60% aí, dependendo da área, né, tanto de juvenis quanto de adultos, espécies pioneiras, né, as espécies intolerantes, porque as tolerantes desaparecem dessas áreas. Então, não é uma proliferação
de pioneiras. Sim, elas estão lá. Com floresta ou sem floresta na paisagem, elas estão lá. Como todas as, né, todas não, uma grande parte das tolerantes desaparece, são elas que ficam. Então, em termos de porcentagem, né, em termos de proporção, a representatividade delas aumenta. Tá? Então, é isso que a gente tem observado nos nossos fragmentos florestais. Em termos de composição, né, então a gente identificou essas espécies de adultos e juvenis, fizemos um DCA, né, e um Permanova, e aí mostrando novamente, né, aqui a figura acho que ficou um pouco clara, mas a gente tem o cinza mais escuro, aí são os adultos, e o cinza mais claro, os juvenis. Então, mostrando uma divergência muito grande entre esses dois grupos, né? Então, a comunidade de juvenis, ela não é, ela não está refletindo a comunidade de adultos, não são as mesmas espécies que estão regenerando ali, né? Então, existe uma divergência entre a comunidade de adultos e a comunidade de juvenis. E o que será que está, então, limitando essa regeneração, né, desses juvenis nessas áreas, né? Esse é um dos trabalhos mais novos que a gente está trabalhando, né, que a gente está em preparação ainda. O que nós temos, nós construímos modelos conceituais, né, utilizando, obviamente, as variáveis que a gente tem em mãos, né, que a gente veio medindo ao longo desses 10 anos de projeto, né? Então, nesse modelo conceitual, a cobertura florestal, então, ela acarreta efeitos em outras variáveis que podem afetar o recrutamento aí das espécies, dos juvenis, né? Então, a gente queria avaliar olhando somente para os juvenis tolerantes, porque são os que não estão se regenerando, que não estão recrutando nessas florestas. A gente queria tentar explicar o que está limitando o recrutamento desses juvenis tolerantes, né, à sombra. Então, nós traçamos vários possíveis caminhos aí, né? Então, por exemplo, a cobertura afeta a estrutura da floresta. A gente sabe, foi o primeiro resultado que eu mostrei para vocês, né? Então, a cobertura afeta a estrutura e a estrutura afeta os regenerantes. A cobertura afeta as pioneiras, né? E aí, por competição, as pioneiras afetam os regenerantes. São caminhos teóricos, tá? Que a gente testou, né? A cobertura afeta as tolerantes e aí, por limitação de fontes, diminui. Eu não tenho mais os adultos, então eu não vou ter mais os juvenis, né? Então, nós testamos uma combinação de modelos teóricos, fizemos uma seleção de modelos, então, um resumão aí, né, existem vários modelos aí no meio, mas um resumo do que a gente tem encontrado é que a cobertura florestal afeta a estrutura, como a gente já sabia, né, e isso afeta a abundância de juvenis como um todo, né, e também a cobertura florestal afeta a abundância de adultos, que vai afetar os juvenis como um todo. Nós olhamos também em específico os juvenis zoocóricos, que é a terceira figura aí. E nós testamos modelos incluindo aves, por exemplo, no meio, caminhos intermediários aí, considerando os dispersores de sementes, né? Mas não, esses modelos não foram selecionados. Então, o que explica a abundância de juvenis? E aí, eu estou falando somente dos tolerantes, né? Então, são juvenis, tolerantes e zoocóricos, né? Dispersos por animais. Também é a abundância de adultos zoocóricos. Então, onde a gente tem a fonte, a gente tem o recrutamento desses juvenis. Então, os nossos resultados não estão mostrando aí para esse grupo uma limitação de dispersão. Eles estão mostrando uma limitação de fonte, onde eu não tenho fonte, eu não tenho o recrutamento desses indivíduos zoocóricos, tá? Então, esses são resultados ainda que a gente ainda está trabalhando um pouco com eles. Mas o resumo desses resultados, né, é que a perda de floresta na paisagem, então, perder floresta, né, na paisagem,
vai afetar indiretamente a estrutura da floresta, quer dizer, vai afetar diretamente a estrutura que vai afetar os juvenis, né? Então, eu tenho um efeito indireto da perda de floresta. Então, qual é o mecanismo que está explicando o que eu estou observando lá nos juvenis, né? O mecanismo é a estrutura da floresta, né? A cobertura florestal afeta a estrutura que afeta o recrutamento dos juvenis tolerantes. E a limitação de fonte. Então, se eu tenho a fonte, né, de propágulos aí, eu tenho os regenerantes, né, eles estão recrutando nessas áreas. Então, são esses os dois principais mecanismos que explicam os resultados que a gente está observando para essa perda drástica de espécies tolerantes, né? Então, tanto a limitação de fonte quanto as alterações na estrutura da floresta. Então, como um resumo desses principais resultados, né, o que a gente tem observado é que perder floresta na paisagem afeta a estrutura local da floresta, né? E aí, nós observamos efeitos na riqueza, abundância e composição, tanto de adultos quanto de juvenis. Os grupos mais afetados, então, são as espécies tolerantes, né, à sombra e as espécies que são dispersas por animais. E observamos um efeito muito maior nos juvenis do que nos adultos, indicando aí um problema na regeneração dessas florestas, tá? Então, um apanhado geral aí dos resultados. Então, para a gente ter uma ideia, né, do que está acontecendo, aqui à direita nós temos as florestas com muita, os fragmentos com muita floresta na paisagem, né, onde a gente tem uma riqueza e abundância de tolerantes muito grande e superior ao das pioneiras, né, bastante superior às pioneiras, e conforme a gente vai perdendo floresta na paisagem, essas tolerantes vão sendo perdidas. Então, veja, as pioneiras permanecem igual aí, né? Então, eu só estou ilustrando o que a gente, né, de outra maneira o que eu já mostrei em outra figura, né? Então, as pioneiras, tanto em riqueza quanto em abundância, elas permanecem igual, porém, existe uma redução muito drástica nas tolerantes. Então, em termos de representatividade, o que sobra nas áreas muito desmatadas são as pioneiras. Só para a gente ter uma ideia aí, a cada 10% de floresta que é perdida, 4 adultos e 7 juvenis são perdidos. Então, quando eu passo de 90 para 80% de floresta na paisagem, 4 adultos somem e 7 juvenis. Quase sempre, né? Quase certo que de uma espécie tolerante, tá? Se a gente for extrapolar esses resultados para o sul da Bahia, mas a gente também pode fazer esse exercício para a Mata Atlântica como um todo, né? A gente, né, de maneira geral, existe 30% de floresta no sul da Bahia, metade disso, mais ou menos, é floresta nativa, 8,5% mais ou menos floresta madura. Então, o que que representa o sul da Bahia, né? As áreas com muita floresta, os nossos fragmentos aqui com muita floresta, ou os fragmentos que a gente já mostrou aqui com pouca floresta. Então, na verdade, grande parte das florestas do sul da Bahia está localizada aqui do lado esquerdo dessa figura, até então, onde a gente tem muita pioneira, né, e muito pouca tolerante. Basicamente, onde a gente perdeu muitas espécies tolerantes, que são as espécies de madeira dura, que são as espécies, né, que acumulam mais biomassa, estocam mais carbono, têm sementes grandes. Então, é isso que a gente está perdendo. Em termos de árvores, né, aqui no sul da Bahia, mas esse resultado é absolutamente extrapolável para a Mata Atlântica como um todo. Então, o que representa o que a gente mais tem na paisagem é, infelizmente, é esse extremo de cá, né, da figura. Então, quais seriam as soluções para isso, né? As soluções não são simples, obviamente. Então, recentemente a gente participou desse artigo conceitual, né, liderado pelo Vitor do México. Tem vários integrantes do meu laboratório, né, do LEAC nesse artigo. Eu participei dessas discussões
Então, onde a gente planeja uma paisagem ideal, né? Então, a ideia desse artigo é o que seria uma paisagem ideal. Então, vários dos resultados que eu apresentei para você vão, para vocês vão trazendo dicas, né, do que seria essa paisagem ideal. Então, a primeira coisa, e assim, só um parênteses aqui, né? Eu não. O convite era mais para falar sobre o papel dos fragmentos, mas na verdade estou falando mais sobre o papel da paisagem, né? Então, o que eu queria mostrar para vocês é que mais do que o fragmento, né? O que importa muito é onde esse fragmento está inserido, né? Então, a paisagem que esse fragmento está inserido muda totalmente o que vai acontecer lá dentro. Então, muito mais que o tamanho desse fragmento, por exemplo, ou a quantidade de borda, né? Então, a gente tem avaliado outras variáveis, que obviamente eu simplifiquei algumas coisas aqui hoje. Mas muito mais importante do que o fragmento em si é a paisagem. Então, quanto de floresta eu tenho nessa paisagem? Então, aí, nesse artigo, a gente discute o que seria essa paisagem ideal, né? E propõe algumas, né? Quais seriam as soluções, então, para esses problemas? Primeiro, não desmatar mais, né? Que eu acho que isso todos concordamos. Aumentar mais floresta, né? Então, aumentar por reflorestamento, as florestas, monitorar os limiares de extinção. Então, a gente precisa evitar que as florestas, né, que as paisagens atinjam esse limiar abaixo de 30, 40% de floresta, que a gente observou que para várias respostas a queda é muito abrupta abaixo de 30, 40% de floresta na paisagem. Eu não apresentei aqui hoje, mas não faz muita diferença se essa paisagem tem a mesma quantidade de floresta, se ela tem um monte de fragmento pequenininho ou poucos fragmentos grandões. Então, qualquer pedacinho de fragmento importa, desde que ele esteja inserido nesse contexto onde ele some, né, para essa quantidade de floresta da paisagem como um todo. Então, os fragmentos pequenos são muito importantes nesse contexto, né? Obviamente, não um único fragmento isolado numa paisagem sem nada, né? Mas para compor essas paisagens. E além disso, eu não falei hoje, mas a gente tem estudado isso no laboratório, a gente sabe, né? A importância da qualidade da matriz. Então, esses fragmentos inseridos em matrizes mais amigáveis, obviamente, os padrões e processos no interior desses fragmentos vão ser mais conservados, né? Então, de maneira geral, era isso que eu queria falar para vocês, né? Eu queria agradecer aos professores, alunos que fazem parte do Sisbiota, todos do LEAC, em especial a professora Débora Faria, que coordenou o Sisbiota, eu vice-coordenei esse projeto. Queria agradecer também os meus alunos de mestrado e doutorado. Todos esses resultados que eu apresentei hoje são parte, né, de trabalhos de mestrado ou de doutorado. E é isso, agradecer vocês por me ouvirem. E é isso, gente. Muito obrigada. Muito obrigada, doutora Eliana Caseta. A gente está muito feliz de ter você aqui conosco. E agora a gente vai para a parte das perguntas. Pessoal, lembrando de colocar, antes das perguntas, a hashtag perguntas. A primeira pergunta é da Cristiane Teixeira. A que se deve esse encolhimento das florestas nos fragmentos? Intensidade dos fatores abióticos? Intensidade dos fatores abióticos é uma possível explicação para isso, né? Então, na verdade, a gente utilizou a cobertura florestal como uma variável, né, guarda-chuva, assim, mas a gente sabe que ela varia em conjunto com outras coisas, por exemplo, com a densidade de borda, não de forma linear, mas enfim, varia com a densidade de borda, e que vai ter efeito na estrutura da floresta. Né? Então, aumento de ventos, aumento de luminosidade, enfim. Então, a cobertura florestal em conjunto com outras métricas de paisagem, né, como a borda, por exemplo, vão afetar diretamente a estrutura da floresta
E aí, levando essas consequências que eu mostrei, né? Esse encolhimento que eu mostrei. Então, obviamente, quando eu tenho menos floresta na paisagem, eu vou tendo cada vez mais fragmentos pequenos e isolados, mais sujeitos ao efeito de borda, por exemplo. Então, quanto maior o isolamento, vou ter mais vento, né? Quanto mais efeito de borda, vou ter mais luz e por aí vai, né? Então, essas coisas, elas variam em conjunto. São sinérgicos, processos sinérgicos, né? A próxima pergunta é da Larissa Monteiro. Teria alguma solução para a limitação da regeneração nessas áreas, como poleiros artificiais próximos às áreas mais florestadas, com espécies mais tolerantes? Talvez parcialmente, né? Porque, assim, na verdade, o que a gente mostrou, né? Que são duas. Nos resultados que eu mostrei, nós temos dois processos, dois mecanismos principais que explicariam aí essa limitação, né? Um seria a limitação de fonte, e aí essa solução certamente resolveria esse processo de limitação de fonte, então, ou certamente não é, né? Possivelmente resolveria. Então, se eu tenho problema de fonte, eu não tenho o adulto ali, talvez os apoleiros e as aves, os morcegos, né, eventualmente vão trazer essas espécies, resolveria esse problema. Porém, os problemas causados pela estrutura da floresta, que vão, por exemplo, eu tenho dossel mais aberto, né? O microclima é alterado, apesar da gente não ter encontrado efeito no palmito, nos diferentes estágios ontogenéticos, a gente não tem como saber se isso não vai ter efeito no recrutamento, na regeneração de nenhuma outra espécie, né? A gente viu que não afeta o palmito só. Então, eventualmente, simplesmente trazer o propágulo não vai resolver os problemas das alterações microclimáticas da região, né? Então, eu acredito que a medida para essas áreas muito desmatadas, né, seria mais em termos de reflorestamento mesmo, para reverter esse processo. Agora, obviamente, seria uma possibilidade, talvez menos custosa, né, do que o reflorestamento, enfim. Mas eu não acho que resolveria de todo o problema por conta disso, né? Porque não é só a limitação de fonte, tem as características da floresta que são alteradas, e aí é difícil para algumas espécies tolerantes, vai ser muito difícil recrutar, porque ela está ali, né, no, embaixo de sol, muito mais quente, por aí vai, né? A outra pergunta da Larissa: qual estratégia você consideraria importante para conter as ações antrópicas que promovem o desmatamento na área? Excelente pergunta, né? Na verdade, eu acho que a gente precisaria de mudanças estruturais profundas, né? A começar que a gente tem um governo que incentiva, né? Ministro do Meio Ambiente que incentiva desmatamento. Então, as políticas de controle ao desmatamento deveriam ser mais eficazes, né? Nós não temos funcionários suficientes para verificar o que está acontecendo nessas áreas, enfim. Então, seriam políticas estruturais muito mais drásticas do que a gente tem, né? Além de conscientização, que seria uma coisa muito mais a longo prazo do que o que a gente precisa, né? Porque, como eu falei, tem vários estados que no, nos últimos anos acho que houve um incremento meio geral, mas vários estados que tinham praticamente zerado o desmatamento da Mata Atlântica por aumento de fiscalização, políticas mesmo, e a Bahia não, né? A Bahia sempre aumentando o desmatamento. Então, precisaria de mais incentivos aí para o controle mesmo desse desmatamento na região. E, enfim, não é simples, né? Não são medidas simples. Com certeza. Pergunta do Michael Braga: o perfilhamento poderia ser uma estratégia de colonização de espécies pioneiras no geral?
Poderia, mas poderia ser, mas na verdade não sei se é exatamente isso que a gente está observando, porque a gente não tem, né, não tem proliferação dessas pioneiras, né? Elas não estão aumentando nas nossas áreas, né? Então, enfim, acho que isso não reflete muito aqui no nosso cenário, né? É, nós temos mais perguntas. É, eu acho que não temos. É, Eliana Caseta, gostaria de agradecer novamente. Muito obrigada pela sua presença. E agora eu gostaria de chamar a Tatiane para dar seguimento ao nosso evento. Muito obrigada, gente. Obrigada. Boa noite. Boa noite. É, boa noite. Antes da gente dar continuidade, eu gostaria de lembrar a todos que a lista de presença vai ser disponibilizada no final da segunda apresentação. É, e agora, para falar um pouquinho sobre conservação genética de espécies florestais e uso do programa ConservaGen, receberemos nosso segundo palestrante, o Dr. Andrei Nunes. É, o Dr. Andrei possui graduação em Engenharia Florestal pela Universidade Federal do Espírito Santo, mestrado e doutorado em genética e melhoramento pela Universidade Federal de Viçosa, tem uma vasta experiência em melhoramento genético florestal, genética quantitativa e quantitativa. É, o doutor Andrei também é criador do programa ConservaGen, um software que auxilia na tomada de decisão em projetos de conservação e genética germoplasma e ações de restauração em áreas degradadas, junto ao Laboratório de Melhoramento Florestal da UFSB. Doutor Andrei, boa noite. Toda a equipe do NECFLOR agradece muito a sua participação aqui hoje, e sinta-se à vontade para iniciar a sua apresentação. Obrigado, Tatiane. Obrigado a toda a equipe aí do NECFLORA. Primeiramente, eu gostaria de saudar a todos que estão aí nos assistindo e agradecer o convite do NECFLORA para participar e compartilhar um pouco de conhecimentos aqui, discutir e debater. Espero que a nossa plateia esteja interessada e deixe perguntas. Vamos conversando, tá? Então, uma grande satisfação para mim. Bem, nós vamos falar sobre conservação genética de espécies florestais e vou apresentar para vocês o programa ConservaGen, né? Como a Tatiana já bem apresentou, estou professor da Universidade Federal do Sul da Bahia, na área de melhoramento florestal, e esse tema, especificamente o que a gente vai discutir aqui hoje, já vem sendo discutido desde 2017 por mim e por outros pesquisadores, tá? Então, a gente tem um grande desafio aqui hoje, que é de passar de forma mais simples e palatável possível quais são as ideias a respeito aí do programa ConservaGen, dos aspectos de conservação genética de espécies florestais, tá? Bom, antes eu gostaria de convidar a todos para consultar o nosso site, o site do Laboratório de Melhoramento Florestal e Análise de Dados, tá? Da Universidade Federal do Sul da Bahia. É esse o link aqui, tá bom? Nós estamos associados a uma pós-graduação de biossistemas com mestrado e doutorado. Sinta-se à vontade também, lá tem um link para visitar a pós e ao curso de engenharia florestal aqui da nossa universidade. Tá bom? Bem, esse site, para quem ficar aí até o final, vai ser importante acessar para poder baixar o programa, que é gratuitamente, está gratuitamente lá disponível, e tem outros materiais, como a apostila do R e outras coisas, gratuitas para pesquisadores e estudantes. Bem, como o tema é conservação genética de germoplasma, né, conservação florestal, fiz uma pesquisa rápida, tá, gente? Uma pesquisa rápida usando o pacote do R, o Bibliometrics, utilizando essas palavras-chave aí, tá bom?
nas bases de dados Scopus e Web of Science, desde 1990 até o atual período. Para a gente ter uma ideia de como está posicionado nosso país a respeito do estudo da diversidade genética de florestas. Aí tinha trabalho de tudo quanto é tipo, né? Trabalhos estritamente relacionados às árvores, trabalhos de outras espécies que estão no ambiente florestal, como bromélias, por exemplo. Eu peguei para a gente ter uma ideia, e vocês podem observar aqui que o Brasil, né, quanto mais forte o tom de azul, significa que mais trabalhos tem nessa área. Então, o Brasil assume-se uma posição de destaque em número de trabalhos acadêmicos, artigos relacionados à diversidade genética. É o país mais citado, né, dentro dos critérios dessa busca que eu fiz. Então, o nosso país tem muitos pesquisadores que têm trabalhado intensamente com diversidade genética, certo? E principalmente conservação florestal em seus artigos dentro da academia. Aqui um gráfico mostrando também a questão dos autores por correspondência, quando eles são os primeiros autores ou quando são os segundos. Mais uma vez, o nosso país líder em trabalhos de conservação florestal. Entretanto, eu trago aqui um questionamento, né? As legislações conectadas à produção de sementes e mudas não abordam os critérios de conservação genética ainda. Então, a gente tem a instrução normativa e um decreto que apenas tratam dos aspectos operacionais. Então, se você quiser fazer uma restauração, um reflorestamento, não existem critérios genéticos a serem considerados, né? Então, basicamente, do ponto de vista genético, acaba se criando um grande problema e pode-se levar a uma exaustão da base genética dessas florestas e, no futuro, pode ser que isso contribua para a extinção das espécies. E é preocupante falar disso, pois espécies florestais têm ciclo longo. Então, a gente não vai observar os efeitos desse problema agora, no curto prazo. Então, eu vou explicar mais à frente para vocês, mas eu quero deixar que nós temos um problema, que apesar de sermos um país com muitos trabalhos acadêmicos, parece que isso não chega, não está chegando, de fato, no público, né? Nas pessoas que talvez não estejam dentro da academia, nas pessoas que talvez não entendam de genética quantitativa, de genômica, enfim. Então, a direção aqui da nossa apresentação é de tentar simplificar, sem perder, claro, todo o glamour aí da teoria, né? Primeiro, a gente tem que se perguntar por que que eu vou conservar recursos genéticos? Por que que eu faria isso? Então, essa figura ilustra, e eu trago bem claro a questão da extinção, né? Estamos aqui no NecFlora e no evento do EcoFlora, e falar de extinção não é nada novo, todos entendem muito bem. Para quem não entende, é só ver a notícia recente lá do pica-pau que foi extinto, né? Nosso querido pica-pau. Então, não existe mais. Então, várias outras espécies não existem mais, já estão extintas. E o que leva uma espécie à extinção? Existe basicamente, gente, vamos com calma aqui, duas questões aqui. Os fatores que a gente chama de fatores estocásticos, que são o quê? Fatores nos quais a gente não consegue determinar a magnitude nem a direção. São questões que acontecem de forma aleatória. Né, uma aleatoriedade ambiental ou demográfica. O que seria uma aleatoriedade ambiental? Aconteceu uma catástrofe, um furacão, um vulcão que dizimou uma grande parte de uma população florestal, por exemplo. E o que acontece depois dessa catástrofe? Essa população fica com tamanho populacional reduzido.
certo? Então, poucos indivíduos estarão aptos a trocar gametas. Então, é uma aleatoriedade demográfica, de forma randômica, né, de forma aleatória, acontece de nascer muitas indivíduos do sexo, muitas fêmeas, muitos machos. Então, isso é uma questão que desequilibra e é um acontecimento aleatório. É, dentre outras questões aleatórias aí dentro da genética, uma mutação ou outras catástrofes ambientais. Isso tudo, gente, reduz o tamanho da minha população, tá? E com o tamanho populacional reduzido, eu tenho, né, com o passar das gerações, menos indivíduos se cruzando, mais indivíduos aparentados se cruzando, né, estamos falando aí de árvores. Isso resulta numa perda da adaptabilidade dessas árvores, consequentemente, menos sobrevivência e menor capacidade reprodutiva. Tudo devido a um evento chamado depressão por endogamia. Então, com a redução do tamanho populacional, nós temos uma elevação da taxa de endogamia. O que seria endogamia, gente? Nada mais é do que o cruzamento entre indivíduos aparentados. Esse cruzamento entre indivíduos aparentados leva à depressão por endogamia, essa perda de adaptabilidade, essa menor capacidade do indivíduo sobreviver devido a uma alta carga genética que ele possui em seu genoma, tá? Então, lembrando que carga genética é algo relacionado a aumento da concentração de alelos recessivos em seu genoma, e não é uma coisa positiva. Muita gente usa o termo carga genética de forma errada. Carga genética está associada à elevação da concentração de alelos recessivos no genoma. Bom, essas questões estocásticas, essas questões ambientais, levam ao tamanho populacional reduzido. E temos os fatores determinísticos, que são os fatores causados basicamente pelo homem, né? Como destruição de hábitats, poluição, queimadas e exploração demasiada. Esses fatores determinísticos, que são mais relacionados à ação antrópica, eles têm uma magnitude e direção até conhecida ou previsível, e eles intensificam os fatores estocásticos. Bom, já entendemos como que o vórtice da extinção acontece. Bem, a nossa missão, então, é trabalhar de forma a não reduzir o tamanho populacional, porque uma vez que eu tenho uma redução do tamanho populacional, aumenta o cruzamento entre indivíduos aparentados, isso aumenta a endogamia, o que ocasiona depressão por endogamia, perda de adaptabilidade, perda de sobrevivência, enfim. Então, nós vamos trabalhar nisso, em manter um tamanho populacional ideal para evitar a extinção, para evitar essa perda de fitness, tá bom? Bem, então, com isso, né, a gente conserva, para evitar os efeitos da deriva genética. Então, a deriva genética nada mais é do que a perda de alelos em virtude de amostragem inadequada. O que é amostragem inadequada? A grosso modo, vamos falar assim, bem, eu preciso restaurar uma área. Vou restaurar uma área, né, fazer um reflorestamento aí. Eu vou lá numa única árvore, então, uma população de árvores de uma certa espécie, eu vou numa única árvore e vou coletar sementes e vou fazer 2.000 mudas. 2.000 mudas de uma única árvore. Aí eu coloco um questionamento para vocês. Vocês acham que isso é correto do ponto de vista genético? Eu ter várias sementes mudas ali que serão irmãs, né? Meias-irmãs, provavelmente. E... não, isso não é correto, né, gente? O que eu fiz ali? Eu reduzi meu tamanho populacional a um indivíduo, e esse indivíduo vai fornecer um monte de muda, que é tudo irmã, que lá na minha área de restauração e de reflorestamento, elas vão se cruzar,
Lembra o que acontece quando indivíduos aparentados se cruzam? Gera coisa ruim, né? Principalmente para espécies halógamas. Então, na próxima geração, que essas irmãs gerarem novas sementes, gerarem novos indivíduos, esses indivíduos, consequentemente, com alta chance de acontecer, né, estarão com problemas de depressão por endogamia. E, com isso acontecendo sempre, né, esse problema de amostragem, eu vou ter na deriva genética, que é a perda desses de alelos que podem ser importantes para a manutenção do potencial evolutivo da espécie. Consequentemente, eu conservo para evitar a depressão endogâmica em espécies halógamas, principalmente, para conseguir a manutenção do potencial evolutivo das populações. E o que é isso aqui? Bem, as populações, elas têm que ter um tamanho ideal, um tamanho genético. A gente vai chegar a falar do que é um tamanho efetivo populacional, um tamanho genético, para que, se algo acontece, né, essa população tenha ali a reserva de alelos, tenha uma base genética consistente para que esses alelos, por mais que sejam raros ou tenham uma frequência baixa, eles estejam ali para auxiliar as populações a seguir em frente, né? Então, a gente tem que evitar a perda da variabilidade genética e também conseguir o quê? Que os indivíduos se mantenham férteis e adaptados, bom? E, consequentemente, proteger o ecossistema. A gente só consegue isso tudo, pessoal, se mantivermos um tamanho populacional ideal. Ah, então, só para vocês entenderem, hoje a legislação não considera isso. Você pode plantar um monte de árvores de uma só, um monte de musgo de uma só árvore, de poucas árvores, sem aferir o potencial dano que isso vai causar lá na frente, né? E, então, é bem complicado. Conservação ex situ, uma questão conceitual in situ. Temos aqui que na questão da ex-situ, você vai fazer uma amostragem, vai tirar ali sementes de árvores de uma região, plantar numa outra região, onde vai ser a sua reserva, o seu banco de germoplasma, né? Entendam isso como sua área a ser restaurada, reflorestada. A conservação in situ é quando você, no local mesmo de origem daquela floresta, você vai apenas manter ali as árvores para garantir o potencial evolutivo da mesma. Então, vamos focar na conservação ex situ, que está mais associada aos trabalhos aí de restauração de áreas degradadas, aos trabalhos de conservação, banco de germoplasma. Como fazer isso de forma correta? Aí a gente lança a mão de conceitos teóricos da genética de populações, genética quantitativa, genética da conservação, para nos ajudar. E não são conceitos novos, tá, pessoal? São conceitos estão na literatura já há um tempo, vários pesquisadores já vêm trabalhando isso há muito tempo, tá? E a gente precisa apenas entendê-los. Bom, primeiro a gente tem que entender o que estamos fazendo. Imagine uma área natural onde será a sua fonte de coleta de sementes para você reflorestar outra área. Primeira pergunta que você faz, quantas matrizes você vai amostrar, ou seja, quantas árvores... De quantas árvores você vai pegar semente? Bom, da beira da estrada, aquela que é mais fácil de pegar, né? Vou pegar de uma só. E aí, o que você vai fazer? Quantos indivíduos por matriz eu vou produzir mudo, eu vou plantar? Então, é aqui que a gente tem que se perguntar para evitar aquele problema de tamanho populacional reduzido. Mas não é dessa população de agora que eu vou fazer a coleta hoje, para plantar daqui 6, 7 meses, é da população futura, da que eu vou montar na minha área de restauração. Bem, a gente vai responder a essas perguntas de como fazer a amostragem usando um conceito chamado tamanho efetivo populacional, tá? Como uma medida de diversidade. Bom, a questão é o seguinte, conservação florestal, conservação genética, existe uma gama muito ampla, né, de teoria, existem as análises moleculares, são fantásticas, mas para essa apresentação de hoje, a gente vai trazer algo que está relacionado à genética quantitativa clássica, a fórmulas, e que
seria mais simples da gente entender. Tá? Então, nós vamos usar o tamanho efetivo populacional como medida de diversidade. Tá? E o que seria esse tamanho efetivo populacional? Bem, se você imaginar que essa área aqui florestal tem um número X de árvores, né? Muitas dessas árvores têm um parentesco ali, né? Mas, de fato, quantas dessas árvores não são aparentadas e vão contribuir com a diversidade genética da próxima geração? Né? Então, é daí que surge o tamanho efetivo, que é um valor que nos permite estimar a diversidade genética da geração posterior. Tá? E eu vou mostrar para vocês como que a gente faz isso. Bem, se eu tenho, então, por exemplo, 10 árvores que não são aparentadas, estão ali nessa floresta, e essas árvores, eu pressupus que elas trocaram ali gametas, então meu tamanho efetivo atual é 10, certo? Porque eu tenho 10 indivíduos ali trocando gametas, contribuindo para o aumento ou decréscimo da minha diversidade genética. O tamanho efetivo da população posterior que eu vou plantar na minha área de restauração, de florestamento, é o que eu devo calcular. E não é um cálculo assim simples, não vai ser 10, porque muitas daquelas mudas ali originadas serão minhas irmãs, tem uma representatividade, tem uma segregação genética acontecendo. Então é aí que a gente entra, né? Fiz a coleta nessas matrizes, vou conservar aqui na minha área de restauração a prole a ser conservada. Qual o tamanho efetivo desta população? Essa população que eu estou conservando, né, a população posterior. É aí que a gente vai calcular esse tamanho efetivo. Do tamanho efetivo, a gente vai calcular a endogamia potencial, né, ou seja, um valor que nos vai dar noção do quanto nós temos ali de cruzamentos aparentados, ou para ficar mais fácil de entender, um valor que vai dar a noção para a gente do quanto a gente estaria perdendo em diversidade genética, tá bom? Bem, para fazer esse cálculo, aí a gente lança a mão da genética quantitativa, genética de populações. Então, eu cito aqui o livro do Marcos Deon, de Léo de Rezende, né, que foi meu orientador, né, mestrado, doutorado, tive o grande prazer de trabalhar com ele, também de trabalhar com o professor Gleison, lá da UFV, né, trazendo uma visão mais prática. E o Marcos Deon é o autor desse livro aqui, Genética Biométrica e Estatística, que contém uma teoria bastante completa sobre essa nossa discussão de hoje. E essas fórmulas de tamanho efetivo, obviamente a gente não vai ficar falando de fórmula aqui, né? Elas não são tão intuitivas para quem não é da área, e o objetivo da gente é atingir quem não é da área, mas eu tenho que citar, né, onde você pode encontrar essas fórmulas. Obviamente, dentro do livro você vai encontrar outras referências, né? Então, aqui a gente teria o tamanho efetivo para espécies de polinização aberta, né, com o mesmo número de indivíduos por família, ou números diferentes, espécies de sistema reprodutivo misto, são aquelas que você consegue constatar uma taxa de autofecundação e uma taxa de polinização aberta. Autofecundação é quando a planta cruza com ela mesma, tá? E espécies autógamas, bom? Então, seriam essas fórmulas. Bom, calculei o tamanho efetivo da população posterior, que é que eu tenho interesse. Ok, deu um valor lá, deu 100. Tá, 100. E daí? Como que eu vou saber se 100 é bom ou é ruim? Isso já tá bom? Bom, então, deu 100, tá. A pergunta que a gente faz agora é, com o tamanho efetivo de 100, qual é a frequência alélica que eu consigo capturar? No mínimo.
Aí a gente vai lançar a mão de uma outra formulinha, que é um intervalo de confiança da frequência alélica. Então, se eu tenho alelos ali com frequência de 2%, é o que se recomenda capturar na amostragem para conservação ex situ, são alelos com frequência em torno de 2%. Então, a gente sabe que tem... são alelos que não chegam a ser raríssimos, mas são alelos que também não são tão abundantes, mas são, até a literatura tem recomendado, né, alelos com essa frequência em torno de 2%. Aí a pergunta que a gente vai fazer é, qual o tamanho efetivo de 100 eu capturo alelos com essa frequência? Aí eu vou elaborar um intervalo de confiança e vou testar isso daí. Então, eu vou pegar aqui o limite inferior do intervalo de confiança da frequência alélica e verificar se para aquele tamanho efetivo que eu calculei, eu consigo capturar aquele alelo. Né? Se esse limite inferior for maior do que zero, tá? Significativamente maior que zero, eu consegui capturar. Tá, mas não fiquem preocupados. A gente sabe o quê? Que um tamanho efetivo de 200... nos permite capturar alelos com frequência de 2%. Tá? Então, é com base no tamanho efetivo de 200 que a gente vai usar como referencial. Bom, calculado esse tamanho efetivo, eu posso calcular a endogamia potencial. E aqui vale ressaltar que a gente pode considerar esse F como a taxa de cruzamento entre indivíduos aparentados presente em uma população, né? Considerando indivíduos autozigóticos, ou a gente pode considerar esse valor IF como uma proporção de genótipos homozigóticos apenas. Então, vamos considerar aqui, né, que é o que Malecor já trazia, que o coeficiente de endogamia potencial como representação da taxa de cruzamento entre indivíduos aparentados, tá? Então, ou seja, quanto maior esse coeficiente, pior para a gente. Lembra que eu falei, né, que quanto mais cruzamento entre indivíduo aparentado, pior, porque você tem concentração de alelos deletérios, depressão endogâmica e, consequentemente, redução da adaptabilidade e sobrevivência dos indivíduos portadores desses alelos. Então, vamos fixar o seguinte, quanto maior o tamanho efetivo, melhor. Quanto maior a endogamia, pior, tá? Então, o coeficiente de endogamia pode ser dado como 1 sobre 2 vezes tamanho efetivo. Aqui uma ilustração bem simples do que é, que pode causar essa endogamia muito elevada, né? O cruzamento entre indivíduos aparentados pode gerar uma prole anã, né? Então, é muito comum a gente ver no melhoramento indivíduos resultantes de cruzamentos entre outros indivíduos aparentados, quando eles não têm a estatura ideal ou apresentam infertilidade. Isso tudo contribui para a redução do potencial evolutivo das populações. Tá bom? Bem... a pergunta que fica é, ok, Andrei, você já mostrou para a gente que a gente consegue ter uma estimativa dessa diversidade genética usando as fórmulas genéticas quantitativas, né, que são muito importantes. E aí eu tenho que citar o professor Venkovics, né, que trabalhou com isso amplamente, o professor Marcos Deon, temos vários outros pesquisadores que trabalham com isso. Mas... e para o tomador de decisão que está à frente do projeto ali de restauração, que está à frente do reflorestamento, que não entende de genética quantitativa, como que ele vai calcular isso? Como que ele vai saber se está ok ou não o que ele vai fazer? Eis é que surge o programa ConservaGen. O programa ConservaGen é uma ideia... que eu tive desde 2017, quando começamos a discutir isso junto com o professor Marcos Leon, o professor Gleison e o pesquisador Alex. Né? Esse tema surgiu de uma demanda prática de tomada de decisão, eu tive a ideia do programa e, recentemente,
esse ano, né, ele foi lançado, registrado no INPI, e semana passada saiu o artigo do programa ConservaGen, que é esse artigo aqui, que vocês podem acessar, tem lá no site do nosso grupo. É, foi bastante interessante, né? Tivemos aí uma revisão bem interessante, com várias contribuições. E está aí o artigo do programa, tá? E esse programa, pessoal, ele vai auxiliar as pessoas que não necessariamente estão dentro da genética quantitativa, que não necessariamente estão no meio acadêmico, mas vão auxiliar essas pessoas a tomar decisões, a calcular o tamanho efetivo das suas populações e entender se o que elas estão fazendo está adequadamente, né, do ponto de vista genético ou não, tá bom? Então, nós temos aqui o programa ConservaGen, né, a capa dele. Ele está registrado no INPI e a marca está em processo de registro. É, temos aqui procedimentos para calcular a eficiência da conservação para espécies halógamas, autógamas e espécies de sistema reprodutivo misto. Tá? Então, as espécies halógamas são aquelas espécies que predominantemente elas têm polinização cruzada, elas recebem gametas de outros indivíduos da população. As autógamas são aquelas que recebem gametas delas mesmas, as plantas cruzam com elas mesmas. Né? E o sistema reprodutivo misto são aquelas plantas que têm uma porcentagem de autofecundação e uma outra porcentagem de polinização cruzada. Então, aborda as três situações para a gente poder calcular o tamanho efetivo e calcular a endogamia potencial e verificar se o nosso procedimento está correto ou não. Dentro das halógamas, a gente pode ter situação de monoica ou dioica, né, e com coleta em um ou vários locais. Então, eu posso fazer a coleta de sementes em um local, né, numa subpopulação independente da outra, ou em dois locais, né, e outra coisa que a gente pode considerar também é, eu vou plantar um número constante de mudas por matriz ou um número variável. Ou seja, eu fui numa área, coletei semente de 60 matrizes. Essas 60 matrizes eu vou produzir, por exemplo, 20 mudas de cada uma. É um número constante. Ou não, eu vou produzir 20 de uma, 30 de outra, 50 de outra matriz, é um número variável que a gente chama de KF, tá? É, no caso, não vem aqui ao caso hoje, né, a palestra sobre ecoflora, ecologia, mas temos alguns procedimentos nesse programa para melhoramento, inclusive recentemente implementado um procedimento para pomares clonais, tá? Que até certo ponto, se você resolve clonar uma árvore para restauração, deve ser considerado esse procedimento para verificar a porcentagem de endogamia que pode estar causando nesse projeto. Ok. Onde que eu baixo esse programa? Então, vou mostrar rapidamente aqui, caso tenha alguém com o computador ligado, você pode acessar aqui o site do nosso grupo. Né? E, inclusive, o artigo está logo na primeira página. Temos uma aba aqui chamada Materiais. Nessa aba, você irá encontrar um link escrito Software ConservaGen, versão para o Windows. Pode baixar esse software, extrair os arquivos da pasta. Tem as instruções ali, tudo certinho, né? E pronto. E aí vai no setup e instala, muito simples. Bom, tá aqui o programa, tá, gente? Vou colocar ele aqui. Vamos fazer uma demonstração rápida aqui dele, né? Nosso tempo já está se esgotando. Mas vamos pegar uma situação muito comum, halógamas, monoicas, conservação ex situ, um local de coleta. Então eu vou considerar que eu vou pegar... Vou fazer o mesmo número de mudas por matriz. A primeira pergunta que ele vai fazer para o tomador de decisão.
qual o número de matrizes que você vai amostrar? Vamos fazer uma simulação do que a lei atualmente permite. Eu vou mostrar uma matriz. Qual o número de mudas por matriz? Vou fazer 1.000 mudas. Você pode calcular. Olha a eficiência da sua conservação, 2%. Seu tamanho efetivo, 4%. Né? Lembra que a gente falou que um tamanho efetivo ideal seria de 200? Olha a sua endogamia potencial, 12,5%. Isso aqui é elevadíssimo. Né? Então, uma eficiência de 2% é o que tem sido feito aí. É, em alguns casos, né? Não podemos generalizar, obviamente. Agora, vamos fazer da seguinte maneira. Vamos coletar sementes de 60 matrizes, vamos fazer 20 mudas por matriz. Nessa conformação, eu já consigo uma eficiência que, recomendada, né, de 104%, e um tamanho efetivo de 209%. Tá? Então, é bem simples de utilizar, bem intuitivo. Veja que a endogamia já reduziu bastante. Né? Então, é muito simples. Tá, então, fazendo aqui os cálculos, né, nós temos que 200 é o tamanho efetivo, que me permite capturar alelos com uma frequência de 2%, já comentamos sobre isso, certo? É, bem, se eu quiser também fazer uma amostragem em outras subpopulações, é possível. Basta você acessar aqui a hológama monóica, excito, vamos fazer em dois locais de coleta. Bom, no local número 1, eu vou amostrar, eu vou coletar 10 sementes em 10 matrizes. No local número 2, ela vai ser 25 matrizes. Aqui eu vou fazer 100 mudas. E no local 2 eu consegui fazer 10 mudas. Bom, sua eficiência de 52%. Tá? Então, obviamente que isso poderia ou poderá estar inserido aí nas legislações, mas para quem é tomador de decisão, você já pode ter aí uma referência do que deve ser feito. Não necessariamente você vai conseguir fazer o 100% de eficiência, mas você vai ter ciência do que está acontecendo. Né? E, com certeza, reduzindo a chance de depressão por endogamia nas gerações subsequentes, que talvez você nem alcance. Quem vai ver será seus possíveis netos aí, tá bom? Então, veja o quão isso é importante no longo prazo, tá? Bom, aqui já temos uns cálculos já elaborados, tá, gente? Então, a gente consegue obter 100% de eficiência de diversas formas. Se eu fizer a coleta em dois locais, 30 matrizes por local, 100 sementes por matriz, 100% eficiente. Se eu pegar 5 locais, 15 matrizes por local, 100 mudas por matriz, 100% de eficiência. Tá? Então, considerando aí considerações finais, como falo, né, a receita de bolo, mas não é bem uma receita. Você tem a liberdade de fazer seus cálculos no programa, tá? Mas de recomendação, se você fizer 4 subpopulações, 15 matrizes por cada subpopulação, considerando que elas sejam independentes, 100 mudas por matriz, você também consegue 100% de eficiência, tá bom? Se a sua espécie é de sistema reprodutivo misto, a espécie que você está trabalhando, não tem problema, basta você acessar lá a opção de sistema reprodutivo misto, inserir a taxa de autofecundação, né, da espécie, e fazer os seus cálculos. Para conservação in situ, gente, o NL, a literatura reporta que tem que ser a partir de 500. Então, não mais 200, como para recuperação, para conservação ex situ. Então, para in situ, já tem que ser um NL maior, vai implicar o quê? Que você vai ter que amostrar mais matrizes para chegar na eficiência de 100%. A gente também publicou esse boletim no canal aí de comunicação da Sociedade de Investigações Florestais, e nesse boletim trazemos os cálculos e várias simulações de diversas situações, tá bom?
Se for utilizar o programa ConservaGen com fins acadêmicos, como isso pode ser feito? Às vezes você vai fazer um trabalho de viveiro e quantas mudas, né, quantas matrizes você vai coletar? Geralmente não se justifica isso, né, o porquê. Logicamente, quando não se tem as análises moleculares. Então, você pode justificar usando a genética quantitativa clássica. Se for usar o programa ConservaGen, usem esse artigo para citar o trabalho. Tá? Mas, essencialmente, esse programa ele é bem direcionado para o público em geral, para tomadores de decisão, né? E numa forma de popularização de algo que parece ser muito complexo e, de fato, é, mas que se a gente consegue passar de uma forma menos complexa, e as pessoas consigam entender a importância do que estamos falando, nós vamos conseguir futuramente inserir isso nas legislações e pensando no longo prazo, né, na manutenção da sobrevivência e adaptabilidade das nossas florestas. Bom, eu finalizo aqui, se quiserem entrar em contato comigo, está aí meu e-mail, o site do nosso grupo novamente, e fico agora à disposição para as perguntas. Obrigado. Seu áudio está fechado. Perdão, pessoal, eu agradeci sua participação na palestra, né? Foi muito enriquecedor para a gente aqui hoje. E agora a gente vai responder algumas perguntas que foram enviadas pelo chat. A Letícia Gomes perguntou: a depressão endogâmica em espécies halógamas é resultado da fragmentação florestal e incapacidade de animais realizarem a polinização? Olha, Letícia, também, tá? Então, a fragmentação florestal, ela entra ali dentro dos fatores que eu comentei, né? Pode ser estocástico ou determinístico, se for causado pelo homem, né? Ou se for uma questão aleatória da natureza. Então, sim, pode ser, obviamente, isso vai depender da espécie, né? Mas pode sim, assim como a incapacidade dos animais realizarem polinização, ou melhor, né, de levar esse pólen numa distância maior para atingir indivíduos não aparentados, com certeza pode ser uma das causas, tá? Então, não podemos fixar que é para tudo, assim. Exige um estudo aí de ecologia, e a importância da ecologia andar junto também com a genética, né? Isso já vem sendo feito, é muito importante, para estudar caso a caso, tá bom? A próxima pergunta. É da Ana Lívia Carvalho. Ela perguntou se existe. Posso responder? É que parou seu áudio aqui. Pode. Pode sim. Desculpa. Ana Lívia, ela pergunta: existem espécies mais suscetíveis a gerar prole anã? Olha, Ana Lívia, é assim, né? O que que vai gerar essa prole anã, né? Uma das causas é a restrição da base genética e, consequentemente, mais indivíduos aparentados ali, trocando gametas, aumentando a concentração aí de locos em homozigotes recessivos, vamos tratar dessa maneira, né? Então, se essa espécie está nessa condição de aumento do cruzamento entre indivíduos aparentados, consequentemente, a chance de gerar prole anã é muito maior. Então, uma condição que a espécie, ela vai ser submetida a isso,
tá? Não que exista uma espécie mais suscetível, eu não sei te informar se existe, né? Mas, consequentemente, a mais suscetível seriam aquelas com mais problemas de polinização, seriam aquelas com maiores problemas de troca de gametas entre indivíduos não aparentados. Então, consequentemente, aquelas com problemas de desmatamento certamente seriam as com maior suscetibilidade à geração de próteses anãs. Obviamente, gente, que eu usei a questão da prole anã para ficar didático, mas não quer dizer que a prótese anã seja negativa. Para o melhoramento é negativo. A gente precisa de árvores que cresçam, que tenham um diâmetro ideal. Mas para questões de conservação, não quer dizer que será algo ruim. Né? Algo ruim seria a incapacidade daquele indivíduo de se reproduzir. Aí, de fato, do ponto de vista da conservação, seria algo muito ruim, tá? É, a próxima pergunta do Antônio Pedro, ele perguntou se existem pré-recomendações de quantidade de mudas para cada amostra. Antônio, essa é uma pergunta muito interessante, que você consegue responder fazendo os cálculos no programa ConservaGen, né? Então, se você consultar o boletim, que a gente fez um monte de cálculos, para deixar mais facilitado, a gente sabe que 15 mudas, 20, né? Vamos botar 20 para ficar mais... 15 a 20 mudas já resolve. A questão, Juca Antônio Pedro, não é o número de mudas por matriz. A questão é o número de matrizes diferentes e não aparentadas. Então, não adianta nada você ter uma matriz em 1.000 mudas. Vai ter um efeito que a gente calculou ali, uma eficiência baixíssima. É importante você ter 60 matrizes e 15 mudas por matriz. Então, vamos partir desse número, entre 15 e 20 mudas, mas que seja importante você ter matrizes diferentes ali contribuindo para a próxima geração, tá? A próxima pergunta, Amanda Moura, ela pergunta se o programa pode ser usado na tomada de decisões, na criação, existe algum nível de endogamia da espécie de interesse em uma área. Vamos lá, Amanda. O programa ConservaGen, como vocês observaram, ele vem para auxiliar no início, na hora que o técnico ali ele está se perguntando quantas matrizes ele vai amostrar, né? E não no pós, depois que fez... Aí você vai precisar fazer uma análise utilizando marcadores moleculares. Aí não é tão trivial, né? O programa ConservaGen, essa versão, né, do programa, ela foi feita para ser de fácil acesso e de tomada de decisão rápida antes de acontecer o plantio, né? Então, hoje, eu vou plantar daqui 6 meses. Então, hoje, quantas matrizes eu vou coletar, quantas mudas por matriz eu vou fazer, tá? Então, para ficar ok. Bom, aí, pelo que eu entendi, você está falando assim, depois que fez, qual é a diversidade genética? Aí, para acessar essa informação, você vai precisar usar marcadores moleculares, e a literatura é vasta e cheia de informações a respeito dessa questão aí, tá bom? Espero, no futuro, inserir no programa também, fazer uma versão mais acadêmica, né, com essa questão de marcadores também. Temos mais uma pergunta da Maria Eduarda Santana. Ela perguntou se os viveiros provavelmente estão criando plantas geneticamente semelhantes. Como levar o ConservaGen até grandes produtores e pequenos? Olha, essa é uma pergunta excelente, Maria. Obrigado pela sua pergunta. É o que a gente está fazendo hoje, né? Então, agradeço aí ao NEC Flora, que está sendo pioneiro, né? O programa foi lançado em fevereiro, o artigo saiu semana passada. Então, respondendo a sua pergunta, é um trabalho de formiguinha. Então, assim,
a gente precisa levar o conhecimento de forma simples. Então, eu tenho feito essa palestra em alguns momentos e tenho tido um retorno positivo. Pessoas viveristas e pessoas que não necessariamente estão inseridas dentro da academia estão entendendo a ideia, né? E certamente as plantas estão, sim, geneticamente semelhantes, com certeza, e muita gente questiona, porque é mais caro coletar de várias matrizes, né? Legislação não existe. Mas aí você pode ter um pomar, né? Você pode ter um pomar, você pode ter uma parceria com uma universidade, vai montar um pomar acessível, numa curta distância, com tamanho efetivo ideal, e você não vai precisar viajar todas as vezes. Você vai viajar uma vez só, montou seu pomar, próximo de você ali, ou em alguma parceria, para ser uma fonte de sementes com o tamanho efetivo populacional ideal, tá? Então, é um trabalho de formiguinha, viu? Eu acredito que, efetivamente, essas coisas são implementadas como estão na legislação, né? Existe muito, muito a gente debater ainda, e cabe a mim, né, a nós, pesquisadores, doutores da área, de levar também um conhecimento, às vezes, mais fácil e acessível, né? Não adianta nada também publicar um monte de artigo e não ficar acessível para quem realmente precisa. E a gente está falando das florestas, dos viveristas, né? Não sou contra artigo de jeito nenhum, também gosto de publicar tudo, mas é um trabalho aí que a gente também precisa fazer, de certa forma, extensão, né? E assim, André, eu quero fazer algo no R, vamos conversar, tem várias pessoas que trabalham com R, eu também trabalho com R, mas hoje aqui a gente está apresentando algo palatável para justamente chegar nos viveristas, produtores e etc, tá bom? O Felipe Almeida também perguntou quais são os maiores desafios da conservação genética no Brasil. Felipe, na minha opinião, o desafio foi o que eu acabei de responder, né? Vamos lá. Desafios de que setor, né? Do ponto de vista acadêmico, do ponto de vista metodológico, tem um monte de desafio. Não está resolvido, né? A questão molecular é bem, bem desafiadora, protocolos. Do ponto de vista prático e normativo e da lei, a gente está conversando aqui agora, né? Que os critérios de genéticos não são considerados nos reflorestamentos, não são considerados nas áreas de restauração. Para mim, esse é um grande desafio do ponto de vista aplicado, tá? E, com certeza, existem os desafios de dentro do laboratório quando se fala de questões moleculares. A gente sabe que realmente não é fácil estabelecer os protocolos. Porque você pode observar no início da apresentação que o nosso país é cheio de trabalho científico, né? Mas a nossa legislação não está entendendo isso ainda, tá? Então, o desafio é a gente tornar palatável esse diálogo, e lembrando aí que a gente começou a fazer isso, eu ainda estava em Viçosa, né? O professor Gleison trouxe essa discussão de forma prática, com o professor Deon, o pesquisador Alex, a gente foi engrossando essa discussão. O Alex tem uma pegada muito forte com os viveristas, com certeza ele também está levando isso adiante, tá bom? A Dulcinea de Carvalho perguntou: a detecção da endogamia pode ser detectada a partir de qual geração? Bom, você vai precisar, mais uma vez, né, uma pergunta de um teor acadêmico, você vai precisar lançar mão dos marcadores moleculares, né? E aí, uma vez que você consegue fazer o rastreamento, né, com esses marcadores, você já consegue, desde então, estimar a endogamia potencial, né? Você consegue verificar a quantidade de locos em homozigose. Então, desde da geração atual, você já consegue fazer isso, tá? E, consequentemente, você consegue estimar a heterozigosidade observada, comparar com a esperada,
bom? Basta ter marcadores moleculares, se puder fazer SNPs, melhor ainda, né? E se quiser fazer mais ainda, associar essas informações com medidas fenotípicas ou de experimentos, você já faz a genômica também, seleção genômica. Então, tendo essas informações moleculares, você consegue acessar essa endogamia. Tá bom? O que a gente está tratando aqui é de fazer tudo isso com baixo custo, né? Quando não se tem acesso à genômica, quando não se tem acesso ao marcador molecular, de forma preventiva, antes de efetivamente implantar seu banco de germoplasma. As perguntas chegaram ao fim. Muito obrigada novamente, doutor Andrei, pela sua palestra. Foi muito boa para todos nós aqui hoje. E eu espero que tenhamos outras oportunidades futuramente de outras parcerias, né, quando o ConservaGen conseguir alcançar ainda mais produtores por todo o Brasil. Muito sucesso para o seu projeto e por toda a sua equipe, viu? Muito obrigada por vir aqui hoje e boa noite. Obrigado. Pessoal, antes de passar a palavra para a Amanda, eu gostaria de lembrar vocês que a lista de presença ela já está no chat, então não se esqueçam de responder. E agora a gente vai para os avisos finais. Bom, pessoal, em nome do NECFora, eu gostaria novamente de agradecer as palestras. Eu particularmente gostei muito. Eu fiz várias anotações e eu aprendi muito. Foi muito enriquecedor. E muito importante para nós, tanto nós necforianos, quanto imagino que quem acompanhou o evento também gostou muito. Então, para quem nos acompanhou até agora, siga nossas redes sociais, siga nosso Instagram, @necforaufla, que por lá vocês podem se manter informados sobre os nossos próximos eventos e sobre os nossos futuros sorteios que vamos realizar de alguns brindes. Obrigada a todos de novo. Obrigada, professora Eliana e professor Andrei. E nos vemos na próxima. Muito obrigada, pessoal, e boa noite. Obrigada, gente. Até mais.